Beleza, galera? Olha aqui, uma pequena experiência que nós estamos fazendo aqui. Me encontrei esses galinhos aqui. Esqueci o nome dessa plantinha. Ela estava bem aí embaixo ali da mangueira. Caiu umas mangas em cima do vaso. Jogaram no chão esses galinhos aí. Aí eu lembrei que eu vi num canal aí do irmão. Aí eu aproveitei esse pedacinho aqui de cano, né? Cano de água. Acho que é de 40, se eu não me engano. E a gente colocou. Acabei aqui de perto. Temos rusticamente esses furos aí e colocamos. Certo? Vamos ver como vai ficar essa experiência quando eu gravar o outro vídeo mostrando para vocês como vai ficar nossa plantinha aqui. São galhos que estavam lá no chão já quebrados, né? Enquanto isso, os macacos fazendo a festa aqui no Sítio Paraíso. Estão ali na jazeira. Já saíram aqui da mangueira. Estão aproveitando que ainda tem manga. Gente, valeu, gente. Fiquem todos com Deus. Até o nosso próximo vídeo. Com aquele abraço.